continuando a nossa aula. Que é isso? Que é isso, Biba? Alguém morreu? Não, mas a minha irmã tá correndo perigo. Por quê? Eu vim entrando ali, Gugu. Dois homens trazendo um piano enorme aqui pro colégio. Aqueles de cauda, bem grandão. Ah. Aí eu, curiosa, disse, onde é que vocês vão enfiar esse piano? Oh. Se vocês souberem onde ele responder. A minha irmã tá correndo perigo e nem sabe. Bom, Biba, se acalma, vai. Se acalma. Vamos falar. Deixa eu me acalmar, dá licença. Tá, pode, fica à vontade. Vou falar do seu doutorado de história. Como é que anda o seu doutorado? Ai, meu doutorado tá babado, menina. Eu vou falar, inclusive, da descoberta do caminhos marítimos para as Índias. E queria que você fosse meu orientador. Eu? Olha que convite especial que eu fiz, viu? Como é que é? Eu vou falar sobre tudo, quem foi nas Índias, quem foi lá, vou falar até... Vai dissertar sobre Vasco da Gama, tá na cara. Vasco da Gama? É. Na hora, mas o Vasco da Gama vai ficar só pro domingo que vem. não, vou falar, a Vavá era uma louca. Mas quem é a Vavá? Vasco da Gama. Ah! Que ela gostava de passear, de navegar. Diz aí que uma vez ela indo atrás dessas índias e tal, que ela dizia que queria ir atrás das índias, mas na verdade ela queria era os índios, tá entendendo? E lá nessa loucura, diz aí que a caravela dela naufragou. Só sobrou ela e uma marinheira pintosa. Mas se salvaram, graças a Deus, se salvaram. Se salvaram como? Se salvaram porque sabe como é pintosa, né? Ela não sabia nem nadar, mas começou a conversar. Batendo dentro do mar, o braço se salvou a duas. Sorte, hein? Sorte, é verdade. Mas quando chegou na praia, já tinha índio lá na praia. Já. Já notou? Já notou que o Vasco chega em segundo desde as antigas já, né? É verdade. Tá bom, olha. Olha a Vivi tá aqui, eu sou fã dela. É. Só tem uma coisa a dizer. Chupa, belo. Nada com isso, hein?